E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Doutora Lely aqui do lado, nós estamos indo para aula agora, são 9 horas, estamos atrasados hoje e o trânsito aqui está meio congestionado. Mais uma vez ela abriu a boca. Eu já acabei de acordar, tá? Acabou de acordar não, a gente acordou de 7h20. Mas todo mundo diz, rapaz, DB, toda vez que você liga a câmera... É um tique nervoso. Sua mulher faz... Sua mulher que só vive com sono. Oh, bem que eu queria. Bem que você queria dormir, né? É. Bem que você queria dormir. E aí, galera, tudo muito ótimo com vocês. Eu vou falar de um assunto não muito legal, porque aqui a gente tá pra passar as partes boas e aí... E as negativas, positivas e negativas. E uma coisa negativa aqui é a distância realmente da família. E uma coisa que está acontecendo com a gente, já veio acontecer algumas vezes, né? É a perda de pessoas que a gente conhece, pessoas próximas a gente, que hoje está pertinho de fazer 3 meses que a gente saiu do Brasil, mais precisamente de Natal. E nesse tempo já foram 3 notícias, né, de perda de pessoas próximas a gente, próximas mesmo. E a gente não estava lá nem para prestar última homenagem a essa pessoa, essas pessoas, que foram mais de uma, mais de duas. E nem confortar, nem dar aquele abraço de conforto nos amigos, nos parentes, na família. Então, primeiramente foi um amigo meu, ele infartou com 43 anos, amigo de adolescência, que eu não quero nem... É difícil de acreditar que uma pessoa jovem... Eu sei que não era uma pessoa saudável, ele fumava e tal... Não tinha aquele biotipo obeso, era magro. Tinha lá os defeitos dele. Mas ela não era, contudo, era uma pessoa de bem, né? E eu me recordo muito na minha fase de adolescência, como ele era um pouco mais velho. A casa dele um pouco mais distante da minha, mas quando a gente saía de noite, à noite, minha mãe falava pra ele, então a gente passava na porta da casa dele andando na madrugada, que naquela época, hoje no Brasil não se faz isso não. Mas naquela, assim, tô com 41, há 30 anos atrás, eita, pô, 30 anos não, brincadeira. Ah, quando eu tinha 16 anos. 28, quando eu tinha 16 anos. Então, ele passava na frente da casa dele, de 3 horas da manhã andando comigo, ia na minha casa, me deixava pra voltar pra casa dele. Porque a gente não andava de carro, eu comecei a pegar o carro logo depois, meu pai começou a liberar aos poucos o carro pra mim, mas era uma pessoa que me marcou. E antes de eu viajar, ele ligou pra mim em 2 dias. E, cara, desejou tudo no mundo e perguntando... Queria saber, não é, como ia manter contato comigo, ia falar comigo. Porque ele sempre ligava pra mim, às vezes ele ligava e eu não atendia. Porque eu tava congestionado, alguma coisa que eu tava fazendo. Aí no trabalho que eu fazia, muito ocupado, e depois eu retornava pra ele. Quando eu via que ele insistia muito, é porque era uma coisa mais urgente, eu retornava mais rápido, mas sempre estive mantendo contato com ele. E ele se foi, né? Os 43 anos, um ataque cardíaco, foi uma surpresa. Já outro familiar nosso, já estava com 93 anos, era uma pessoa lúcida, né? Era uma pessoa lúcida. Ele tinha sido jogador de futebol, tal, muito tempo, um cara que não tinha problemas financeiros. Então ele vivia muito bem, tinha uma saúde boa, e era um histórico familiar dele que... Morre de velhice. É, morre de velhice mesmo. O pessoal da família dele, os irmãos, ele era o último. O mais novo morreu com 85. Então quer dizer que esse aí já é um conforto maior do que já viveu muito. Não é que a gente queira perder, mas ele estava sofrendo nos seus últimos instantes. Eu acho que ele não teve... O ITEP do Rio Grande do Norte segurou o corpo dele por muito tempo, porque ele deu entrada no hospital com uma queda, né? Então, aí tiveram... Agravou quase.
quadro e apareceram outras complicações. Exato, outras infecções, né? É. Foi por causa da idade. Então ele teve que fazer lá a... Como é que fala? Autópsia? Necrópsia. Necrópsia. É, ele teve que fazer e quando o corpo demorou, tinham 28. É. Eram 28 corpos na frente dele. Diga aí se não tá... Como a coisa tá grande. Mas pode dizer que 50% desse de assassinato que rolou no final de semana. Então ele só teve uma hora de velório. Eu acho que era uma pessoa de bem. Merecia mais, não é? Mas enfim, Deus quis assim. E ontem foi uma notícia triste, porque foi outra pessoa próxima, que foi o pai da melhor amiga de Letícia, que é a esposa do meu tio, que fez uma cirurgia cardíaca, né? Saiu bem da cirurgia, mas depois não reagiu. E morreu, quer dizer, fazer como aquele vídeo. Morreu dormindo, né? Ele dormiu e não acordou. Ninguém sabe se foi uma morte tranquila ou não. Enfim. Eu acho que sim, que ele tava fraquinho já. Tava um pro... Acho que ele não sofreu, não. Estava, não estava se alimentando, né? É. É um fato triste esse, né, Lê? Uhum, muito. A gente querendo estar perto das pessoas. Incrível, 3 meses, 3 notícias. E nas 2 semanas, 2, né? A primeira foi assim que eu cheguei, coisa de 2 semanas, depois que a gente tava aqui já instalado em Boston. 2 semanas que a gente tava aqui. E agora, de 2 semanas pra cá, essa notícia. Essas 2 notícias. É uma parte ruim, é negativa de estar aqui. Imagina essas pessoas que estão aqui de forma que não pode voltar para o Brasil, né, Lê? O parente falece, um amigo, e não pode dar assistência nem voltar para lá. Quando é um pai e uma mãe. Nossa. Porque se voltar não entra mais, né? É verdade. Se voltar não entra porque não tem papel, não tem nenhuma pessoa legal. É, aqui, imagino, como pessoas que estão aqui há 15, 20 anos de forma. Passaram por essa situação. Pra gente não adiantava nem ir no Brasil, né? Porque se a gente aqui for comprar atrás de uma passagem para viajar no outro dia, para voltar não vai dar tempo. A gente recebeu a notícia, porque aqui nos Estados Unidos o funeral é diferente, não é, Lê? Demora. Porque eles passam 5 dias. É, demora para fazer o velório, aí depois... O sepultamento. É, demora, tudo, não é? No Brasil morre num dia e enterra no outro. 24 horas, né? Em média já tá feito o sepultamento. Foi o que aconteceu lá com essa última pessoa. O veinho, né? Que a gente chamava ele. É, veinho. Seu Severino. Seu Severino, veinho, cabelo todo branco. Tirador de onda, né? Gostava de zoar. Que Deus tenha um bom lugar pra ele. Taxista, né? É. Taxista, foi taxista anos. Durante muitos anos. E tinha placa de carro alugada, né? Acho que sim. É. Eles viviam confortavelmente bem. Enfim. Deus tem um bom lugar pra ele. E conforte a família. E conforte a família, que... Eu não sei nem o que falar. Pois é, nessa hora não... Às vezes é melhor ficar calado, dar um abraço e tal, mas... Pois é, nem isso a gente podia dar. É, nem isso. Um abraço. E eu recebi a notícia através do WhatsApp ontem, quando eu tava no meio da aula. E eu deixo o celular no silencioso e apareceu lá a mensagenzinha, né? Aí quando eu vi, chega... Pô. Essa gente nem contou a Lala. É. Lara morre de chorar. É. Quando sabe da notícia do falecimento.
ela faz, mãe, vamos embora, mãe, vamos embora. Tá todo mundo. Tá todo mundo morrendo. Todo mundo morrendo e a gente tá aqui. A bichinha. Oh, meu Deus, eu não tive coragem de falar. Ela é muito sensível. É. Ela é muito sensível. Mas depois eu vou falar pra ela direitinho. Apesar de do primeiro ela não ter. Não ter muito contato, né? Eu quero um amigo dele. É mais meu amigo, mas não era de estar dentro da minha casa, tá? Era mais amigo da adolescência. Mas ela sentiu muito quando o Bedé. É, mas já com meu tio já foi mais uma coisa. Sentiu muito mesmo. Porque a gente tem uma coisa, a gente tem um lance no Brasil. A gente todo domingo almoçávamos juntos, né? É, a família toda. Nossa família. Então tinha ele com 93, tinha minha avó com 87, tinha a esposa dele com 87, que ele deixou uma viúva de 87 anos. E eu falei com ela domingo, ela, meu filho, que eu chamava ele de meu padrinho, né, Lê? E ele disse assim, seu padrinho se for, eu tenho tanta falta, porque são 70 anos juntos. Sem filhos, só não, eles e não dois. Tem filho, só eles dois. Foi a vida inteira, um vivendo pro outro, literalmente. É. Era bonito, era um casal bonito. Eles não almoçavam em casa. Eles almoçavam em restaurante. E todo dia da semana eles iam em um diferente. Eles viviam bem. Legal, ele curtiu a vida, né? Eu só achava que eu dizia assim, você precisa viajar mais, conhecer mais cantos. Eles não viajavam muito. Que eu nas condições financeiras dele. Meu Deus do céu, eu não vou nem comentar o que eu vi lá. Mas enfim. Essa é, melhor ficar calado. Essa é uma das coisas negativa de viver longe do Brasil, porque hoje minha família aqui se resume apenas nós quatro. Tá certo, você tá certo, querida. Aqui também tem barbeiro, viu? Meu Deus. Pois é, uma das coisas. Mentira, nem que esse imbecil vai ficar aí. Vai ficar e vai travar. Essa faixa que eu estou é pra seguir direto. É. Você vai buzinar. Aí ele vai estar atrapalhando porque ele era para estar na esquina. Ah, meu amigo, você tá errado. Pelo amor de Deus. Errado, cara. Veio para aqui e segurou a faixa. Taxista. Para variar. Longe, como eu tava falando, hoje a família da gente se resume a. Nós quatro. E nós estamos em Raginho, claro. Sempre em Raginho. Vai. Espero que vocês tenham entendido aí como ele perdeu o olho, que o vídeo foi o ar, eu expliquei. De tanto responder comentário, eu deixei um vídeo no canal. Ok? Bora, filho. Acorda, o povo está lento. Cidade, o tempo acordou, ontem fez um sol de rachar a cabeça. Ontem fez um sol torando, mas hoje... Ontem foi um calorão, que a gente não tinha pego ainda aqui. É, eu acho que ontem fez uns 32, 33 graus. Abafado, que Natal com 40 ainda era melhor. É. Não é? É. E hoje acordou assim, esse tempo nublado, o tempo tá até bom, tá 81, né? Tá 81, mas ontem tava 104. Chegou a 104. Chegou a 104 graus. Nossa, tava insuportável. Dentro de casa, abafado, tudo, as janelas todas abertas. Pra você ter ideia, ontem eu tomei banho. Brincadeira. Gelado. Pois é, vamos deixar o vídeo muito longo, 14 minutos já. Obrigado aí, galera, por acompanhar esse vídeo. Deixa seu comentário. Segue aí no Instagram, no Twitter, no Facebook, tudo /DBMovieMaker. E no Snapchat é DBNasser. Valeu? Tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui.